nada. Passamos à frente. Arma fora! Espere! Agora! Mexa-se! Atirador abatido. Perdemos o controle. Jogando granada! Tomamos a liderança. Atirador abatido. Quer ser pago? Mexa-se! Perdemos a vantagem. Estamos vencendo esta luta. Estamos perdendo esta luta. Agora, mexa-se! Estou seco. Passamos à frente. Sentinela pronta para despacho. Abatido. Perdemos o controle. Arma fora, espere. Ajustando.